Sou eu, maluco. Tá me atirando, meu doidão? Quer disputar comigo, velho? Ah, então sai os dois, porque mas vai ser assim direto? Tô morto, tá gravado aqui, tá? Depois eu boto, ó. Tá gravado. Aí é foda. Toda hora. Esses 4 galões com eles disparando na direção moral. Passando pelo ouvido. Desarrola, inicia o relógio lá. Tava dentro da casa? Não, eu entrei e armei e saí. Ah, tá. Mas no... Então quem tava era Gustavo. Esse aqui entrou, Dadinho. Foi tu que ajudou ele? Hã? Eu acertei ele. Então, viu só? Viu só? Foi ele. Hã? Eu morri. Foi ele. Quem tava Não, mas amor, Foi aquela ele. bala que brilha? É, ele tá com tração. Ué, tu entrou assim, porra. Eu tava armando, o cara entrou do nada assim, eu olhei ainda pra ver se. Ele já tinha feito o check-in. Pô, careca me dando tiro, velho. Tu viu? Passou aqui, ó, careca. O tiro que tu passou aqui, ó. Eu tava de perna aberta assim. Aí eu fiz assim, eu falei, vou atirar. Aí eu falei, careca, mas careca continuou me atirando, velho. Os caras tocando fogo amigo, velho. Baguncinha, mais 4. Galera, tô sentindo falta que o seu não tá morto. Ele viu ali que eu dei uns 5 kg a mais. Ah, não Teve gritou. um aqui no canto que não gritou, enchendo de tiro até ele virar as costas sair, não sabe disso? Entendi. Porque isso faz parte da estratégia. Eu vi nesse